Galera do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui para um jogo novo aqui no canal, que é Subway Surfers. E a gente vai jogar aqui. Então, bora! A gente começou agora, galera. Eu não joguei uma partida. Olha, tá tendo tutorial. Mas eu sei jogar isso, eu já joguei. Tá vendo aquelas moedas no cantinho, galera? No canto superior? Canto lá de cima, galera. Galera, vou aumentar o som. Um item. Pegue o item. Saia voando, pegue um prêmio. Galera, aquelas moedas ali no cantinho. Eu já peguei 1000 delas em uma partida. 1001. No caso. Bem, galera. Essa aqui fez você correr bem rápido. Eu sou um idiota. 1000 pontos em uma corrida. Tá bom. Nossa. Sou um lixo. Tá bom. Spray. Ah, tá, lembrei. Chaves, isso é bom pra reviver. Limite, nossa. Galera, aqui eu posso comprar, ó. Tenho 0 chaves. O Dark Outfit. O Jake. Os dois são Jake, mas eu tô com Jake Black. Vai embora, seu gordo. Galera, não façam isso em casa. Só no jogo. Pode. Se fizer isso em casa, vai ser preso. Porque não dá pra correr de um policial assim, não. Só corro desse aqui, porque isso aqui é um jogo. A polícia aí pra cima de você, você é obrigado a pera. Pera. Ai, meu Deus, nossa. Olha a participação de quem no vídeo. Olha quem tá participando do vídeo, galera. Vocês ouviram aí uma voz? Galera, bora. Galera. Chegou perto do lixão. Tome. Tome dibre de novo aí, ó. Tome o dibre 10 vezes. Tomar o dibre de mim 10 vezes. Galera. Hop. Galera, essa bota aqui fez você pular alto. Ela também é um imã de dinheiro. Se você passar em cima de dinheiro, tem jumps. Bem, galera. Galera, eu vou explicar um jogo um bocadinho pra vocês. Sem fazer manobras. Tô correndo. Porque estava pichando o trem. Aí você tem que sair correndo da polícia aí. Aí você tem umas caixinhas no meio do mapa. Você acha que tem chave? Tem itens que não sei o que faz. Então, galera, é assim o jogo. Ele é bem legal. Tem muita gente que tá num recorde gigante já. Mas...
galera. Eu acho que eu vou deixando o vídeo por aqui. Espero que tenham gostado. Se gostaram, não esqueçam de deixar o like, se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Valeu e fui. Tchau.